dia, meus amigos do YouTube, beleza? Como estão vocês? Seus queimadores de gasolina e gastadores de pneus. E aí, bom? Rapaz, onde estou? BR-116. Está amanhecendo o dia, ou melhor, o dia já amanheceu. E vamos metendo marcha rumo a Belo Horizonte. Onde estou, rapaz? Próximo de Cândido Salles. É que já rodei essa noite. Cê tá doido, mano. E estamos aí, metendo marcha rumo ao aniversário do motogrupo Amigos da Estrada. O grupo, o motogrupo qual eu sou membro, beleza? Então, pessoal, hoje é quarta-feira. É, hoje é quarta-feira. Estamos de férias por 10 dias. E aí nós aproveitamos para meter marcha para Belo Horizonte. Rever os amigos, beleza? Então vamos nessa, galera. O JH vem lá atrás. E vamos que vamos. Nós já passou por uns trechos cabuloso, né? Nós passou por um local onde aconteceu um acidente ontem e tinha uma fila de carretas e caminhões e carros, mais de 20 quilômetros de congestionamento, tudo parado, meu irmão. Tanto na mão que a gente vai, quanto na mão oposta, beleza? E aí nós foi sempre passando devagarinho, com cuidado. E aí quando nós chegou à frente, tinha acontecido um acidente com duas carretas. Acidente muito feio, certo? E aí, para acabar de completar, tinha duas carretas bloqueadas, tomando a via, né? Tanto uma no sentido Rio de Janeiro, quanto uma no sentido Nordeste. É, meus amigos, o negócio não foi muito bom não, hein? E essas carretas se bloquearam, e aí segurou o trânsito, mas nós conseguimos passar. Gastamos em torno de uma hora, mais ou menos, para passar esse congestionamento todo, certo? Mas graças a Deus já estamos bem adiantado, hein? Já estamos próximo de Cândido Salles. Nós já está no município de Cândido Salles, né? Mas daqui a pouco nós passará a cidade, certo? Então é isso aí. Simbora! Lombada eletrônica, 40 por hora. Já pegamos chuva, um pouquinho de serração, e por aí vai. Mas a viagem tá fluindo bem, hein? Graças a Deus. Quarenta por hora. Ponte, e o rio tem até bastante água. Muito show. Pela terceira vez na BR-116. Limite de município, Encruzilhada e Cândido Salles. E aí está o nosso amigo JH, com sua NC750. E nós na nossa flecha de prata, uai. Então, simbora.
E é isso aí, meus amigos, e estamos chegando na freia. Estamos chegando na divisa de estados Minas e Bahia, Bahia e Minas. Ô, madeirada, rapaz, cê tá doido. Olha pra isso. Pela terceira vez passando nessa divisa. Rapaz, as placas cheias de adesivo, mano. Quando eu passei há 2 anos atrás, tinha uns 4 adesivos. Hoje tem bem uns 300. É. Divisa de estado. Agora estamos oficialmente no estado das Minas Gerais. Lugar bonito. Chama na bota. É, aí quando for lá para 1 da tarde, mais ou menos, nós está em nosso destino, com a fé em Deus. Beleza. Eita, meus amigos, agora o negócio ficou bom, hein? Olha pra essa neblina. Rapaz do céu, você não vê nada, cara, nada. A única coisa é essa carreta aí na frente. Que nós vinha ali, do nada destampou já no fundo. Mas o negócio tá brabo aqui. Tem que ligar o alerta, andar devagar. Porque o trem aqui ficou doido, hein? Ali atrás tava pior. Quando eu liguei a câmera, aliviou mais. O camarada vai parar. Rapaz do céu, opa aí. Ih, madeira. Ei, Jorjão, e aí? Então já parei. Parar ali naquele pé de árvore. Rapaz do céu. Ah, é isso aí, meus amigos, ó. O negócio ficou cinzento. Cê tá doido aí, Jorjão? Show de bola. Nossa, cara. Desligar aqui a motoca. Estirar os nervos um pouquinho. Que a tocada é boa. E o negócio tá pesado, hein? Você tá doido? Minha moto não presta mais, toda suja, pode jogar no lixo. Aí não presta mais não, joga tudo no lixo. É, não marcou o pneu não, vi se a roda não. Eu ainda pegou na tartaruga. Tru, tru. Oi. Fala, meus amigos do YouTube. É, rapaz, agora já passamos em Itaubi, ponto dos volantes, fizemos um lanchão, comemos aquele belo pão de queijo com café
dos deuses, ei, Max Silva. Café do ponto dos volantes ali é show, viu, Max Silva? Quando você passar aqui pela 116, que eu sei que você vai passar em breve, aquela lanchonete ali do posto ali, é, no ponto dos volantes, meu amigo, o café ali é top demais, viu? E falando um pouco aí da BR-116 para vocês, é, o trecho ali de Itaubim até aqui, Catugi, essa área, ó, tá toda assim, ó. Muitas partes tá assim, ó. É, raspada, mas não fizeram nada, só passaram a máquina para raspar. E pronto. Mas dá para passar de boa. Buraco mesmo é um ou outro. Não tem tanto buraco assim. Mas tem que ficar bem ligado aí no movimento. É mais aqueles buracos assim que solta o recapeamento um pouco e pronto. Mas quando você é pego de surpresa assim nas curvas mesmo, você fica um pouquinho tenso, mas dá para meter marcha tranquilo. Simbora! Daqui a pouquinho, Catugi, Teoflotone e Governador Valadares. E aí nós entra na BR-381 e mete marcha, destino BH. Rapaz, graças a Deus, tirando aqueles dois acidentes que a gente viu, né? O das duas carretas e um caminhão carregado de coco. Meu amigo, o cara desceu uma ladeira e fez uma curva, meu amigo, e já saiu da pista e já saiu derramando coco. E do nada subiu num barranco, ficou só um bagaço. Você tá doido, mano. Mas tirando isso aí, a viagem tá de boa. De boa mesmo. É só meter marcha. Graças a Deus, até agora o cansaço ainda não bateu, né? Também já tomei 3 copos de café seguro. E aí tô ligado aqui. E vamos embora. Sono não tem. Só se for mais tarde quando parar, aí pode dar sono, mas por enquanto tá de boa. E simbora. Fala, meus amigos do YouTube, beleza? Atualizando vocês aí, é, já estamos chegando em Governador Valadares. Nós já estamos bem próximo aqui da rotatória para a gente acessar a BR-381 e meter marcha sentido Belo Horizonte, beleza? E agora já são 12h40 e já rodamos 1097 km. Rapaz, você tá doido. Só para abastecer, fazer um lanche, usar um banheiro e marcha. É aí que nós já andou, viu? Você tá doido, Governador Valadares. Aí sim, hein? Flecha de prata jogando duro na BR-116. BH é o palco. Rapaz, o que nós já viu hoje de carreta, caminhão, carro pequeno com problema na BR. Ave Maria, você tá doido. E nós, graças a Deus, estamos firme e forte. Graças a Deus, até aqui nunca aconteceu nada e nem é de acontecer ao longo do nosso percurso, tanto ida, vinda quanto a volta. Beleza? Já já nós estaremos
acessando a rotatória. Tinha uma placa ali indicando que era 4 km. Então vamos nessa. E aqui um caminhão boiadeiro à nossa frente. Não dá pra nós ver muita coisa, mas agora ele resolveu liberar a esquerda pra nós aí. Aqui a placa indicando. E aí vamos nós. 116, até uma próxima. E agora BR-381. Simbora, marcha. Aqui as carretas também não anda devagar não, hein. Deixa o camarada seguir. Periquito 50, Ipatinga 102.